quem fala com vocês é o Mestre Spider, diretamente do canal Hora Vaga. Por que você está com a Hora Vaga? Estou com você. Cara chato, velho. O cara faz toda essa animação e esse cara vem assim... Bom, galera, é o seguinte, seja bem-vindo a mais um vídeo, a mais um vlog aqui do canal. Está eu e o Mano Miguel, não é isso, Mano Miguel? Cara, fazia muito tempo que a gente não trazia aqui um vlog pro canal. Mas da última vez eu acho que o vlog foi pra falar do nosso PC Gamer, ou do meu PC Gamer, claro, que a gente fez. Vocês viram que a gente deu uma melhorada na qualidade do canal em questão de tube, nails, em questão de vídeos também. Cara, você é lenda? Bagulho, não é? A gente também tá com GTA V, cara, e ainda não gravou nenhuma gameplay pra vocês. Devido ao corre-corre, eu assumi uma outra responsabilidade. E então meu tempo tá mais pressionado ainda, estou mais corrido ainda. Porém, cara, a gente tá vindo aqui hoje porque só falta 3 meses pra terminar o ano. É outubro, novembro e dezembro, ou seja, daqui a pouco acabou-se o ano. E eu queria muito encerrar o ano com 5 mil inscritos, ou seja, com 5K, não é isso, Mano Miguel? Isso aí, né? É isso aí, cara, com 5K. E o que é que a gente vai fazer, Mano Miguel, pra ajudar a rapaziada a nos ajudar? A gente vai fazer uma promoção, galera. Promoção rumo a 5K. Promoção Hora Vaga rumo a 5K. Escuta bem como vai funcionar, galera. A cada 100 inscritos que a gente ganhar, ou seja, hoje nós estamos com 3.200, acho 3.220 inscritos. O que é que vai acontecer? Como que você vai nos ajudar? Você, a partir de hoje, você vai começar a nos ajudar como? Divulgando o nosso canal para toda a galerinha, para toda a sua vizinhança, para seus amigos na escola. Por quê? Porque eu sei que tem muita criança, muito jovem, que adolescente que também quer ou que também tem um canal, cara. E se você acha que meu canal, ele tem um padrão já de canal grande, tem um banner legal, tem umas thumbnails legais, tem uma intro bem bacana. Bom, a partir de hoje, a cada 100 inscritos que a gente conquistar, a partir de hoje, ou seja, quando a gente completar 3.300 inscritos, nós vamos estar sorteando um kit youtuber. Como é que funciona, Mano Miguel, o kit youtuber? Cara, fala pra câmera aí. Eu sei não, pô. Você não me entendeu. Caraca, é muito lixo. O cara conversa com esses caras. Ele não entende, meu irmão. Não entende as coisas como funciona. O kit youtuber vai ser completo por quê? Pelo quê? Vamos lá. O kit youtuber vai acompanhar um banner para o canal. Ou seja, esse banner aquela parte onde fica o nome do seu canal, as suas redes sociais. Toda a informação que o canal precisa vai estar no banner. Ou seja ela cartoon, ou seja, ela de qualquer outra forma, nós vamos estar te presenteando através de um sorteio, um kit youtuber que vai acompanhar. Banner, foto de perfil. O que é a foto de perfil? Quando alguém for pesquisar seu canal no YouTube ou no Google, a primeira coisa que vai aparecer é a sua foto de perfil, ou seja, seja ela cartoon, seja ela só a sua logo, marca. A gente também vai fazer logomarca pra você. Olha só, olha o que vai acompanhar o kit. Banner, foto de perfil, logomarca, certo? Uma intro para o seu canal, essa intro padrão, toda padronizada. Junto com banner, junto com o moço Mike. Banner... Turn down for what? Vai ser tudo padronizado, galera. Então vai ser banner, foto de perfil, vai ter uma logomarca para o seu canal, para deixar bem legal, bem profissional, para todo mundo conhecer a marca que o seu canal tem, igual a Hora Vaga, que é aquele padrão, após os 5 mil inscritos, é que nós vamos trocar nossa logomarca, aí vamos padronizar tudo, novo banner, nova intro, nova tudo, certo? Banner, foto de perfil, caraca, eu repeti isso 1000 vezes, mais uma vez, tá? Banner, foto de perfil, logomarca, intro e 5 thumbnails, ou seja, tudo padronizado, galera. Se você gosta ou acha legal a padronização que eu criei no meu canal, você vai ter a possibilidade de também criar isso para o seu canal, beleza? Então é algo básico, mas é algo que muita gente tem essa deficiência no seu canal, que é uma boa apresentação. E eu foco muito em ter uma boa apresentação no meu canal, beleza? Então eu quero a partir de hoje lançar a promoção Hora Vaga
rumo a 5 mil, ou seja, rumo a 5K, né? Só 5, só 5K. Ai, 5K, eu acho que é um K assim. Bom, galera, então está convidado, está lançada a promoção. A partir de hoje, esse vídeo vai ser agora, é hoje, no domingo, já é Play Pro. E estamos juntos, galera, eu preciso demais da ajuda de vocês. Presta atenção na merda desse vídeo. Eu preciso demais da ajuda de vocês, galera. Então nos ajude a chegar a 5 mil inscritos, cara. Que falta pouquinho, falta 1.800, 1.780 inscritos. Nós estamos contando com vocês. Lembrando que com 5 mil inscritos, além do especial de 5 mil que a gente vai fazer, a gente vai sortear um Minecraft original. Então desde já você já pode estar concorrendo a um Minecraft original, beleza? Então não deixa de nos ajudar. Então valeu, é isso e fui! Esse vídeo foi legal, a promoção foi lançada, beleza? Foi legal, eu tô achando, né? Pô, vai nos ajudar, será que as pessoas vão nos ajudar? Não sei! Eles têm que nos ajudar, cara, eu preciso de 5 mil! Turn down for what?